Porta aberta. Novamente estou por aqui, novamente com uma receitinha. Uma receitinha parceira de outra receitinha que já está no canal, né? Nós fizemos anteriormente aí uma receitinha muito deliciosa, que nós fizemos um empadão de frango. Mas aquilo ficou uma delícia, né? Realmente ficou muito bom, né? E o empadão é uma coisa muito gostosa, pessoal, né? Então, eu resolvi aí fazer novamente um empadão. Só que desta vez um empadão de palmito, né? E a gente vai caprichar ao máximo para ficar, digamos, igual a outra ou melhor até. Porque o palmito, né? Muita gente não gosta de frango, daí gosta de palmito, né? Certo? Então, atento aos ingredientes, né? E as quantidades dos ingredientes estarão na descrição do vídeo, meus amiguinhos, tá bom? Então, vamos dar início aqui nos ingredientes. Nós temos aqui um tomate, né? Um tomate picadinho, sem casca, certo? Temos um sachê de molho de tomate. Temos a nossa margarina em torno de 400 gramas. Certo? Temos aqui dois ovos inteiros, uma cebola picada, dois copos de requeijão, aí a marca, aí você escolhe um requeijão bom, de boa qualidade, né? Temos aqui seis xícaras de trigo, temos aqui dois vidros de palmito, onde eu piquei bem picadinho, para ficar bacana mesmo. Temos duas gemas de ovos, somente a gema. Três dentes de alho picado, né? Bem picadinho. Nossos condimentos de praxe aqui, que seria o sal, a pimenta do reino, a pimenta calabresa, o orégano e uma outra pimentinha aqui especial que eu tenho, que eu sempre coloco, né? Ok? Então, aqui nós temos todos os ingredientes para fazer o empadão, certo? O empadão é feito em duas etapas. A primeira etapa seria o molho do empadão, que nós vamos fazer o molho, que ele fica descansando lá. E depois nós vamos trabalhar a massa do empadão, certo? Então, né, a partir daqui vamos iniciar, né? E bora lá pro fogão, gente! Bom, amiguinhos, estamos aqui no nosso fogão, certo? E eu vou colocar aqui primeiramente o alho, né? Então o alho, né? Nosso alho. Eu vou pegar uma colher, porque essa colher é muito grande, ela não cabe dentro da minha, do meu vidrinho de alho. Né? Então, nós vamos pôr um alhozinho para fritar aqui numa panela, certo? Né? Olha, já está cheirando, já está ficando deliciosinho, né? Certo? Olha, ele tá ficando douradinho, nós já podemos jogar aqui a nossa cebola. Olha que lindo! Pessoal, quando tá, pode ver aí, quando alguém tá fazendo, cozinhando alguma coisa, né? Quando começa a fritar o alho e a cebola, é que dá o... Já começa a dar o fervo, né? O cheiro, opa, ó, tá saindo alguma coisa, nós estamos cozinhando lá. Certo? Vamos lá para o nosso delicioso empadão de palmito, né? Então nós vamos fritar aqui, certo? Deixa eu dar uma boa fritadinha aqui. Eu vou acrescentar aqui, pessoal, mais um fiozinho de azeite, né? Só para ele poder fritar bem. Isso. Aí. Você pode usar um azeite, né? Você pode, se quiser, colocar uma margarina, uma manteiguinha, não dá nada, né? A fritura, o importante é que você frita a cebolinha aqui, que fique bacana, né? E não esqueça aí, meus amiguinhos, né? Já deixa aí o meu joinha registradinho, né? Espero que você acompanhe meu canal, né? E o fato de eu estar fazendo mais um empadão, eu já fiz um aí que é de frango, né?
É pelo sabor do empadão ser diferente, né? E pelo preparo do molho, né? É, no caso, ser diferente, né? E às vezes por uma questão de gosto, né? Muita gente não gosta de frango, daí já tem mais uma opção, né? E cozinhar é aquela situação, né? Você tem que ter calma, fazer com paciência, né? Deixa ele dar uma fritadinha aí, né? Certo? Aqui nós já vamos acrescentar aqui, pessoal. Vamos acrescentar aqui o nosso... Deixa eu ver aqui. Deixa ele dar mais uma tostadinha aqui. Isso. Ele não pode nem queimar, mas também não pode ficar, digamos, muito branquinho, né? Já está de bom tamanho. Agora nós vamos acrescentar aqui, pessoal, o tomate, o nosso tomatinho picado sem casca. Certo? Olha, isso já está cheirando, já está ficando delicioso. Certo? Deixa ele dar uma pequena friturinha aí, pessoal, e nós já voltamos com a sequência aí. Olha, pessoal, bom, eu já dei um amortecido no molho aqui, certo? Agora nós vamos acrescentar aqui uma pitadinha de sal aqui, ó. É. Isto, por enquanto, né, que o sal é meio tipo temporário, né, certo? Vamos acrescentar uma pitadinha da pimenta calabresa. Isto. Mais uma mexidinha. Vamos mexer. Uma pitadinha de orégano. Muito bom. Agora, pessoal, nós vamos acrescentar o nosso molho de tomate. Olha que delícia! É, vamos acrescentar um molho de tomate. Ele vai dar essa fervurinha aí, né? Certo? Vamos uma pimentinha do reino, né? Essas partes dos condimentos vai a gosto, pessoal. Cada um tem aí a sua quantidade específica, né? Eu, como gosto tudo bem picante, né? Então, né? A pimentinha do reino. Nossa, muito bom. Mas isso tá um cheiro, tá um aroma aqui, pessoal. Que misericórdia. Né? Pessoal, e agora nós vamos acrescentar aqui o nosso palmito, certo? Nosso palmito que eu fiz ele bem picadinho, pessoal. Bem picadinho, né? Então, quanto menor você picar, melhor, né? Aí, nós vamos deixar ele aqui, ele vai ferver um pouquinho aqui, vai dar uma pré-cozidinha aqui, certo? Nós já voltamos aí. Bom, aqui, meus amigos, é o seguinte, ó. Então já está tudo acrescentado, os condimentos, os materiais. Aí é o seguinte, ó. Não estava lá na mesa, então aqui está, ó, um copo, né? Eu dissolvi aqui um tabletinho de caldo, né? Caldo de galinha ou caldo de carne, pode ser, né? Aí vai ficar a seu critério. Isto.
né? Que é isso que vai dar um sabor bem especial, né? E agora aqui, pessoal, nós vamos deixar ele pré-cozinhar um pouco aqui, certo? Já voltamos na sequência aí do vídeo. Pessoal, agora aqui, ó, nessa parte aqui, eu vou acrescentar aqui um copo de creme de leite, certo? Requeijão. De requeijão, um copo de requeijão, pessoal. Tô comendo bola aqui na minha fala. Eu tô confundindo isso aí com uma outra receitinha que eu fiz, ó. É requeijão, pessoal. Tá? Nós vamos acrescentar aqui essa delícia aqui. Ó, vamos mexendo. Olha. Tá. Vamos pôr o restante aqui. Fica bem cremosinho, né, pessoal? Nossa! Então vamos deixar ferver um pouquinho e nós já damos continuidade. Aqui, meus amiguinhos, ó. Bom, ele já está aí. Está cozido, né? Certo? Já está bem misturado o molho. Agora, nós temos que chegar aqui nesse molho, né? Nós temos que chegar aqui, ó. Nesse molho de palmito, nós temos que chegar aqui ao ponto, né? Ao ponto que ele fique mais, digamos, concentrado, certo? Então nós vamos acrescentar aqui um pouco de trigo, né? Eu vou acrescentar aqui, pessoal, daí vai vendo aí como é que fica, né? Eu vou acrescentar aqui, digamos, um pouquinho de trigo, né? Vai mexendo até ele dar a consistência lá que nós precisamos para nós rechearmos lá, né, o empadão, né? Ó, colocamos uma colher, damos uma pequena mexida. Eu acho que dá para colocar mais uma colher. Opa! Ele vai dar uma pequena fervidinha aqui e daí já vai ficar no ponto, certo, pessoal? Olha aí, meus amiguinhos. Então, nós temos aqui o nosso, né? Essa delícia aqui, ó, certo? Então, ó, olha aí, ó. Né? Então, ele tá nessa consistência aqui, certo? Né? Eu gosto assim, gosto um molhinho bem, não muito líquido, né? Mas também um pouco nessa grandiosidade de pastoso aqui, certo? Agora, pessoal, nós vamos deixar aqui quietinho esse molho aqui, certo? Vou desligar. Vou desligar, desliguei. E nós vamos partir lá para a massa, pessoal. Nós vamos preparar a massa lá, daí depois voltamos nessa parte, ok? Meus amiguinhos, estamos aqui na segunda etapa, né? Na segunda etapa. Então o nosso molho está pronto, agora nós vamos preparar a massa. Como vamos preparar essa massa? Vamos acrescentar aqui, ó, dois ovos inteiros junto ao trigo, né? Certo? Vamos acrescentar aqui eu costumo virar a colher nesse sentido aqui, ó, e vamos colocar aqui, opa, aqui, ó, duas pontinhas dessas, certo? Né? E vamos acrescentar vamos dar uma mexidinha aqui para ficar mais fácil para nós, isso, mexer essa parte do ovo, né? Certo? Uma pequena mexidinha aqui. Tá tudo muito bom, né? Cadê o meu joinha, pessoal? Já antemão quero agradecer aí o pessoal do chat, né? Normalmente eu posto uma estreia, eu tenho certeza que tem aí meus amigos que estão aí junto comigo no canal, né?
Então, o pessoal que está na estreia, muito obrigado pela presença, obrigado aí por os comentários de vocês, né? E pelo apoio que tem dado no meu canal aí. Bom, demos uma pequena mexidinha aqui, agora nós vamos acrescentar aqui, pessoal. Eu tenho 400 gramas de margarina, mas eu não vou colocar as 400, vou colocar um pouco menos. Aí. Isto. Vou colocar em torno, vou deixar um tanto aqui no prato, né? Para caso nós precise digamos, dosar um pouco. Nós temos que ter que mexer aqui um pouquinho, né? Vou dar uma pequena mexidinha aqui só para não ficar tão ruim de pôr. Porque agora é o seguinte, meus amigos, não tem como, né? Não tem como nessa parte aqui não colocar a mão na massa, né? Quando você está fazendo um alimento aí, é o seguinte, tem que não se envergonhar. Bom, aqui, pessoal, eu vou meter a mão na massa aqui, ó. Não tem como, tem que meter a mão na massa. E olha, nós vamos amassando aqui, que nós vamos fazer a massa aqui para nós colocarmos o nosso palmito lá, né? Olha. E essa massa aqui nós temos que dosar ela de acordo com a quantidade, ou menos margarina ou mais margarina, que isso aí varia muito, pessoal, varia muito da qualidade do trigo, da qualidade da margarina, né? Eu inclusive peguei uma margarina aí que não, eu tive que fazer uma massa e fazer de volta, que a margarina não estava legal, né? Então eu não vou citar marcas aqui, né? Não condiz a mim. Mas escolha uma margarina de boa qualidade para que você possa. É uma margarina ter, que nunca, tem no nunca teve no mercado. Ter uma boa. Aquela massinha de empadão, sabe? Que ela tem uma massinha que esfarela, né? Que não vire um plástico, né? Aquelas margarinas que ela vira um plástico, certo? Bom, eu vou mexer aqui, pessoal. Daí quando chegar ao ponto aqui, já mostro pra vocês, ok? Bom, meus amiguinhos, só aqui, ó. Então, ó. Então a massinha está pronta, certo? O que nós vamos fazer agora, pessoal? Nós vamos aqui, ó. Certo? Nós vamos fazer aqui, ó. Nós vamos arrumar aqui o fundinho da travessa. Certo? É. Aqui vamos arrumando com o dedinho, né? Olha, a gente vai fazer uma camadinha, uma pequena camadinha aqui dessa massinha, né? Para nós fazermos o nosso fundinho do empadão. E aqui não tem como, pessoal. É com o dedo mesmo aqui que vai acertando e tal. Olha. Uma camadinha. Bacana. Certo? E olha aqui, pessoal. Aqui, ó. Não é só no fundo, certo? Nós vamos fazer na borda aqui, ó. Na borda aqui, na borda também vamos puxar aqui, certo? Em toda a extensão aqui nós vamos cobrir. E daí eu já volto e mostro para vocês, ok? Bom, meus amiguinhos, estamos aqui, ó. Então você dá uma acertadinha bem bacaninha aí, ó, em toda a borda, né? Certo? Olha, bacana, né? E agora, pessoal, nós vamos acrescentar aqui o nosso molho, né? Nosso molho de. O nosso palmito aqui, né? Nosso recheio. Olha. Isso tá uma loucura. Opa. Vamos acrescentar o nosso. Dando uma pequena aparelhadinha aqui, certo?
Opa, isto. Você vai acertando aqui, certo? Bom, aqui, meus amiguinhos, ó, dá uma pequena acertadinha aqui, certo? Aqui vai mais a gosto, pessoal. Eu gosto, né? Eu gosto de azeitona, né? Certo? É. Então, aí vai da sua, né? Se quiser acrescentar, sei lá, milho verde, quiser acrescentar ervilha, né? Eu gosto de azeitona, né? E como tem o palmito ali, né? Eu, particularmente, isto. Dá uma pequena acertadinha, coisa e tal. Pessoal, agora é o seguinte, né? Como é um empadão, né? Certo? É, eu vou ter que fazer agora a tampa, né? Pôr a tampa aqui, certo? Então, nós vamos pegar esse restante de massa que está aqui, ó. E eu vou alisar para nós fazermos a tampa para pôr aqui, ok? Meus amigos, ó, eu tenho um plastiquinho aqui, né? Aí, ó. Então, o que nós fazemos, né? Esse aqui é um plástico, né? São dois plásticos, né? Que eu tenho aqui, ó. Olha, né? Então, dois plásticos, né? A mesa embaixo está de plástico. Então, agora, o que acontece? É só nós medirmos aqui, né? Medimos aqui, ó. A gente mede mais ou menos o tamanho da travessa, certo? Eu já deixei bem fininho numa espessurinha que eu quero, né? E nós vamos tirar abrir o primeiro plástico aqui, ó. Opa, bonito. Aqui não tem problema, certo? E agora nós vamos colocar essa borda em cima lá, certo? Isso é que nem vira bolo, né? É que nem vira bolo, né? Certo? Então, nós vamos aqui, ó. Vamos pôr na borda aqui. Isto. Aí. Agora, pessoal, é só nós tirarmos o plástico com calma, bem legalzinho, certo? Então vamos tirando aqui, ó, pessoal, vai tirando o plastiquinho, certo? Ó, você tira com muito cuidado aqui, opa, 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 e pronto, tiramos o plástico. Aí agora, pessoal, é só nós fazermos o acabamentinho, né? Certo? Nós vamos tirar o excesso aqui, ó, vamos dar uma pequena soltada aqui, ó, vamos tirar esse excesso que tá sobre a travessa, no caso aqui, e vamos fazer o acabamentinho para que ela fique bonita, certo? Ok? Tá. Então, meus amiguinhos, ó, então eu fiz o acabamentinho aqui, ó. A gente faz o acabamentinho e tal, né? Vai arrumando com os dedinhos mesmo, né? E daí depois, né? De prontinho aqui. Aí, pessoal, tem essas forminhas, olha, né? Uma coisinha tão lindinha, tão bacana, né? Então você compra aí nessas lojinhas que vende, né? Então você pode fazer coraçãozinho, pode fazer estrelinha. É muito útil essas forminhas para fazer bolacha, fazer biscoitinho, né? Então eu fiz esse desenho aqui das estrelinhas, certo? E agora, pessoal, nós temos que dar uma pintadinha aqui, né? Agora vamos virar aqui, ó. Vamos pegar só as duas gemas, né? Certo? E vamos aqui pincelar aqui, pessoal. Olha. Então vamos aqui pintar bem bonito, certo? Pessoal, o empadão é uma coisa que, como é que eu posso dizer para vocês, né? É uma coisa assim que ele é vagaroso, né? Você tem que ter paciência para fazer ele, né?
para fazer o molinho e tal, né? Fazer a parte da massa e tal, entende? Que se você faz no teu capricho, né? No caso aqui, eu coloquei só dois vidros de palmito, né? Porque esse minha travessa aqui, ela é meio grande, né? Certo? Então, se ele ficasse maior ainda, não tinha problema, né? Aí vai do gosto aí a quantidade, no caso, né? Pra ficar bacana, né? Vou dar umas pintadinhas nas estrelinhas. Estrelinha amarelinha, né? Pessoal, essa parte aqui que vai dar aquela tonalidade da esfirra bonita, né? Certo? Da esfirra. É, da esfirra, do empadão, né? É, essa passagem do ovo, o pessoal faz aí, né? Pode ver. Utiliza muito para passar em cima do pão, em cima da esfirra, né? Que minha esposa deu risada aqui, né? Mas é verdade mesmo, né? Então, ele dá todo um destaque aí quando você passa uma geminha de ovos em cima. Além dele deixar maciozinho, ele dá uma corzinha bacana mesmo, certo? Opa, aqui. E aqui pegou uma massinha junto. Vai pintando bem pintadinho. Quanto mais pintadinho você fazer, mais bonita vai ficar. Essa massinha aqui tá me enchendo o saco. Deixa eu tirar uma bolinha de massa que ficou junto, né? Entendeu? Também se não quiser fazer as estrelinhas, não faz, né? Tem gente que faz umas tirinhas, né? Trançado, fica muito bonito também, né? Dá um destaque legal, né? Entendeu? Opa! Ideal que pintemos tudo aqui, pessoal. E mais uma vez eu agradeço aí o pessoal que tem me acompanhado, que tem prestigiado minhas receitas, né? Valorizando meu trabalho, né? Até mesmo porque eu não sou aí um cozinheiro profissional, né? E sim um amador, né? Alguém que cozinha por prazer, porque gosta de postar esse conteúdo no YouTube, né? E daí conto com o apoio de vocês aí que me auxiliem no canal. Tá certo? Pessoal, tá bonito, certo? Agora nós vamos levar ao forno a 200 graus, 200, né? 180. É, 180 graus lá, e deixar ficar bonito, daí nós vai mostrar aqui pra vocês como é que ficou aqui, certo? Ok? Então, vamos dar uma levantadinha aqui, olha pro Fênix. Yes! Empadão de palmito, né? Vamos levar ao freezer, para me acompanhar aqui. Ao forno. Ao freezer, ao forno. Eu não sei o que está acontecendo comigo hoje, né? Eu estou trocando tudo, né? Ao freezer. Então, estou pensando que é uma outra receita. É, ao forno a 180 graus. Certo? Aí, eu volto aqui para mostrar para vocês como é que ficou esse empadão de palmito maravilhoso. Ok? Já estamos aqui de volta, pessoal, depois de 40 minutos, né? E vamos olhar como é que ficou o nosso empadão de palmito, né? Eu espero que tenha ficado delicioso. É a hora da verdade, né? Vamos abrir o forninho aqui. Olha que lindo que tá. Que lindo. Vamos tirar o nosso empadão. Olha, pessoal. Olha que lindo, né? Não é verdade? Olha como ficou bonitinho as estrelinhas, né? Muito bonitinho mesmo, certo? Bom, meus amiguinhos, estamos aqui com o meu empadão de palmito, né? Já tem um empadão no canal, mas é de frango e esse é de palmito, né? E bora aqui, minha pimentinha do lado, que eu sou ficcionado em pimenta, né? Vou fazer um concurso de quem come a pimenta mais terrível,
E eu vou ganhar. Então, vamos, chegou a hora da verdade, né? Então, vamos fazer o seguinte, vamos cortar aqui, olha, vamos cortar, olha que lindo, opa, aí, opa, ó, bom, pelo menos tá cortando bonito, né? Agora, deixa eu cortar aqui. Isso. Já vou deixar cortado mais um pedaço aqui para minha esposa, que tá aqui de cameraman, é ela que me auxilia, né? A Jussiara, né? Ela que me auxilia aí nos meus vídeos, né? É minha cameraman. Tá bom? Bom, o primeiro pedaço, pessoal, realmente é um pouquinho mais difícil de tirar, né? Deixa eu ver. Deixa eu pegar uma mão aqui. Opa. Quase que eu derrubei. Quase. Olha. Deixa eu deixar aqui agora. Produção, chegue mais perto aqui do lado de cá. Deixa eu afastar um pouquinho aqui. Olha aqui, pessoal. Veja aqui o detalhe da situação. O detalhe da situação. Olha aqui o nosso palmitinho aqui, ó. Ah. Então, vamos cortar aqui, ó. Olha. A casquinha, ó. Ó a casquinha. Ó, olha a casquinha, ó. E vamos aqui, ó. Vamos degustar aqui puro. Vamos ver. Olha, eu sei, né? Toda receita que eu faço, eu falo que fica gostoso, pessoal, né? Aí. Aí o que acontece? Dá uma chegadinha aqui, mais pertinho aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha como tá maciozinho, ó. Quer ver, ó? Eu vou desmanchar aqui pra vocês verem, pessoal. Ó, isso aqui é a casquinha. Olha a casquinha aqui, ó. Ó. Olha. Entende? A casquinha do empadão, né? Que essa casquinha se desmancha, ó, né? Que coisinha saborosa, crocante, né? E daí? Ah, deixa eu comer aqui, pessoal, só um pouquinho. Deixa eu pôr minha pimentinha aqui, pessoal. Já tem pimenta nele, né? Mas eu gosto de um molhinho de pimenta. Meu Deus, opa, misericórdia. Muito bom, gente, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Eu vou comer mais, vou comer esse pedaço aqui, depois eu venho e como mais um pedaço e assim vai, né? Então, como eu estava falando para vocês, sempre que eu provo uma receita minha, eu falo, que gostoso, que gostoso, pessoal. Mas não é, pessoal. Primeiramente, que eu só faço o que eu gosto, né? Então, eu não cozinho nada que eu não gosto, né? Mesmo até que seja um prato bonito aí e tal, né? Mas eu gosto de fazer aquilo que eu gosto, porque normalmente eu faço um prato e eu experimento, né? Então, por exemplo, eu não gosto de cenoura, né? Então, se eu fizer alguma coisa com cenoura, pessoal, eu não vou conseguir experimentar. E se eu experimentar e fizer daí vocês vão saber que eu estou mentindo, porque eu não gosto de cenoura, né? Então, eu não gosto de fazer pratos que eu gosto, que eu saboreio, que eu acho crocante, acho delicioso, porque daí eu tenho como eu falar alguma coisa, entende?
Então, se eu faço, se eu digo que está gostoso, é porque realmente eu gostei da maneira como foi feito, da maneira como ficou, né? E claro que tem toda uma ética também, que se eu fizer uma receita e ela não der certo, eu não posto ela no canal, né? Como já aconteceu, de eu fazer uma receita aí, não deu aquela produtividade que eu esperava e eu não postei no canal porque achei que não ficou bom, né? Não seria bom nem para mim e nem para quem estivesse vendo o vídeo. Então, as receitas que eu posto são deliciosas, são crocantes, são boas, né? E esse empadão, pessoal, ele tá aqui muito recheadinho, olha, ele tá soltinho, né? Tem aqui como é que chama? As azeitonas. Gente, você não sabe o sabor que ficou a azeitona em cima do palmito. Muito gostoso, né? Acompanhado de um refrigerante, acompanhado de um lanchinho, né? Ou até num jantar, algo parecido, né? Dá para ter um acompanhamento, um empadão desse, né? Então, gostaria muito que você visualizasse o vídeo, deixasse o meu joinha, deixasse o seu comentário, né? O que você achou do molho, como é que ficou. E pessoal, para quem não gosta de palmito, tem um vídeo no canal que é o empadão de frango, né? Certo? E para quem não gostar do de frango, agora tem um de palmito. Então é vice-versa, né? E para quem gostar dos dois, é dois joinha pro Fênix Porta Aberta, tá bom? Né? Não vou ficar bravo se alguém quiser aí clicar no meu coraçãozinho do Vale Mais. Também não vou ficar nervoso, né? Vou gostar, tá bom? Muito obrigado por vocês serem meus amigos, por vocês curtirem o canal, por vocês verem a receita do Fênix, né? Certo? Eu falo bastante, pessoal, no final do vídeo, porque vocês estão na minha estreia, vocês vêm na minha estreia. E é interessante que eu fale de vocês, né? Eu não cito nomes aqui dos canais que sempre comparecem na minha estreia, para não ficar imparcial, né? Mas tem muitos amigos fiéis, super fiéis, tem uns membros maravilhosos que estão toda a estreia, né? Tem uns amigos que não são membros, mas que também vêm toda a estreia, né? Tem uma amiguinha minha de fora aí, né? Das Europas e coisa e tal. Então é por aí afora. Um grande abraço a todos os meus amigos, uma mesa farta para vocês, que Deus abençoe vocês, que traga muita vitória, que traga muita solução nos seus problemas, né? E que Deus abençoe, né? Nós precisamos da bênção de Deus, gente. Toda vez que você tem um alimento na sua casa, toda vez que você senta à mesa, devemos um agradecimento a Deus, que tem sido tão bom para mim, e eu espero que tenha sido bom para vocês também, e espero que vocês tenham sempre, né, um bom alimento na sua residência. Tá bom, meus amiguinhos? Até o próximo vídeo, se Deus quiser!